É nóis. Sabe o Ronaldinho? Ô, Ronaldinho, o rei das rifas aí. Ô, Ronaldinho, filha da puta. Tu faz a rifa direito, seu animal. Que o teu número tá vazando na rifa, Ronaldo. Como é que você me coloca o número do suporte da rifa? O seu número pessoal! Aí tinha uma galera que tava mandando o comprovante pro Ronaldinho, ele tava bloqueando. Porra, Ronaldo! Ronaldo, fala com o maluco lá, Ronaldo, pra trocar o número. Imagina se 10 mil pessoas participam da rifa e 10 mil pessoas com o teu número. Porra, Ronaldo. Eu vou fazer uma rifa também, hein? Eu vou ver o que eu vou rifar. Vou ver o que eu vou. Ondas cerebrais! Psicopata americano mandou R$3. Caralho, Ronaldo. Tudo planeado. Caralho, Ronaldo. Mijou. Pronto, pode falar, Ronaldo. Com R$14. Luan, queremos ter oportunidade de ir tal com você de novo, manda mão sem zal. Homens, entrem em discord.gg. Quem tá te mandando pirocão negro? Eu amaldiçoo esta cidade do Rio de Janeiro. Desgraçados e malditos esses sodomitas. O poder público. Ronaldo, por que você colocou o seu número pessoal no bagulho da rifa, cara? São desgraçados que são. Sistema judicial. Porra, mas aí você vazou mais! Deus amaldiçoou o Rio de Janeiro. Ó, ninguém aqui do chat tem seu número. Como é que tá vazado? Racista, parecia que eu estava comendo a Luísa Sonza. É o quê? Manda salve pro Vitor de Bom Retiro. Ela ainda sofre pela... Meu número vai tomar no cu. Eu não tô recebendo um centavo dessa merda. Ó, se colocar meu número vai dar merda, hein? Pelo Pix. O bagulho é teu, pô. Tu tem que colocar o número aí. Faço L. Eu, hein? Como L. Faz o L, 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 L. Não, faz isso não, que eu derrubo teu canal. Eu tenho teu canal no meu PC, tá? Zé da manga! Você vai mudar esse número aí? Manga com R$4. Faz o L e chora, gordo fudido. Coragem de quê? Tá aqui? O que foi, mano? Como é que tá aí? Tudo tranquilo? Então, eu tô tentando fazer a minha live! Boa noite, família! Boa noite! Aí, Lua, não esquece de uma coisa, dá um abraço na mãe, valeu? E um beijo. Porra, muito chato, mané. A mulher quer colocar o meu número na vaquinha dele. Não mandou R$2 e porra, é essa?